Assista esse filme às 3 horas da manhã. Isso tem no filme? Não. Eu já assisti esse filme várias vezes, eu nunca vi essa cena. Você quer brincar, né? Eu tô pensando que o Andy passou a entrar atrás da gente. Eu também. Se ele tava ali e não tá mais, ele deve ter ido pra lá, então. Acho melhor a gente ver. Usar o banheiro e querer ver, continuar assistindo o filme. Eu não vou mais assistir, não. Vamos, não. Não, Bia, não. Não. Eu já volto. Não fecha a porta. Atingir a meta de like, a gente vai trazer outro vídeo de terror.
Assistindo outro filme. Assistindo outro filme de truco. Às 3 horas da manhã. E qual é a meta de like? Não sei qual é a meta de like. Sei. Nenhuma, gente. Deixa eu pensar. Uns 8 mil likes? Acho que 8 mil likes tá bom. Então, se esse vídeo tiver 8 mil likes, a gente vai escolher outro filme de terror pra assistir às 3 horas da manhã e a gente vai filmar tudo pra vocês. Então, comentem aqui embaixo qual é o próximo filme que vocês querem que a gente assista às 3 horas da manhã. É isso, gente. Um beijo e um coraçãozinho pra vocês. Tchau. Ei, você! Continue assistindo o canal da Belinha e aperte um desses dois vídeos. E não se esqueçam de me seguir no Instagram, canal da Belinha.